Hoje nós estamos aqui em São Tomé das Letras, parte 2, mais um feriado aqui, curtindo a cidade, uma cidade muito legal. Dia das Crianças. Dia das Crianças, muito bem lembrado, Nossa Senhora também, o dia hoje, né? E essa é a cachoeira onde nós estamos, não sei se dá pra pegar aí e tal, porque não é uma máquina daquelas que vocês usam no YouTube, sim é uma de pobre, né? E ali é os nossos parceiros e amigos Vitor e Gabi, que estão discutindo o seu relacionamento aqui em São Tomé dos Loucos. Parte 2. Parte 2, sempre lembrando, parte 2, viu? Adeus.